E aí, pessoal, a reapresentação dos jogadores do Grêmio, um coletivo contra o time sub-20 e muitas curiosidades que partem deste treino. Será que a gente pode projetar já o time contra o Juventude? Vamos falar sobre isso, tem muita curiosidade por aqui. César Cidade Dias falando de Grêmio aqui no YouTube, papo de gremista para gremista. E agora a hora é do Super Vieser. 37 anos em Canoas e agora também na zona norte de Porto Alegre, o seu super, o super com descontos com atendimento, você vai adorar o supermercados Vieser. Gente, baixa agora no seu celular o aplicativo do Clube Vieser. Baixando agora você vai entender o que quer dizer desconto. Super Vieser vai por mim, você não vai deixar de ir no Vieser. Então, Super Viés, né? O meu super vai ser o seu também. Gente, um, o Grêmio se apresentou hoje após o, o, a vitória sobre o Brasil de Pelotas e começa a projetar então o um jogo contra o Juventude, quarta-feira na Arena. É um jogo que é um teste maior. O Juventude é um clube que tem investimento maior e o Grêmio então vai poder ter um pouco mais de. Vai ser um pouco mais testado do ponto de vista também defensivo. Tem coisas muito boas para a gente ver. E o jogo teve a participação dos jogadores que não atuaram, grande parte deles, ou pelo menos a maior parte do tempo, contra o time sub-20 do Grêmio, que teve muitas curiosidades hoje. E, e diante disso, o Pilar estava lá, o Eduardo Picão também. E nós, quem está vendo esse vídeo antes das nove às 9 horas, nós temos hoje a live lá na, na Fazenda Maldonado. Né? Nós estaremos discutindo exatamente esse jogo treino. Quem está vendo depois pode voltar na live, mas aqui eu vou falar muitas dessas curiosidades que nós vamos é, aumentar e análise sobre elas nessa live. Porque o time titular, ou no caso, o time uh, do Renato no treino, teve o Kaique. O Fábio, o Jeromel, o Kahneman e o Wesley. Por que o Wesley? Porque o Reinaldo está jogando todos os jogos. Então aqui a primeira curiosidade, tá? O Wesley. O meio-campo não tem volante para botar, jogou o Gustavo Martins improvisado e o Natan. Porque no jogo contra o Brasil jogou o Doide, jogou o Vijaçante e jogou o PP. Então tu não tem mais, tu bota improvisado. Aí, dos lados do campo, o Rubens do lado direito, o Nathan Fernandes do lado esquerdo, o Galdino e o André Henrique. 2x0 para o time uh, do Renato contra o Sub-20. O Sub-20 teve curiosidades também. Jogou o Iago, que há algum tempo não, não aparecia. O Iago teve uh, algumas dificuldades de ordem pessoal. E tá retornando, que a gente uh, abraça muito, eu soube dos, dos problemas que ele teve, e eu torço muito para que esse menino consiga uh, ter sequência no Grêmio. Gosto muito dele, acho um baita de um jogador. Então, o Iago treinou, treinou o Jardiel, treinou o Gustavo Nunes e, e treinou grande parte daquele time uh, Sub-20 que fez boa campanha lá na Taça São Paulo. Só que o time não foi bem, não, tá? O Jardial não foi bem, o Gustavo Nunes não foi bem. O grande destaque do treinamento, do ponto de vista técnico-tático, foi o lateral-direito Igor Serrote. Foi o grande destaque do time reserva. E o grande destaque do time titular foi o Fábio, o lateral-direito. O que, que eu quero dizer com isso? Nós teremos, uh, a partir de agora, já um encaminhamento... Do, do que o Grêmio vai ter uh, para a sequência. Dentro de dois dias, nós teremos o início do mês de fevereiro. Tá? Nós estamos no dia 29, tem o dia 30, tem o dia 31, vem fevereiro. Duas semanas acaba a inscrição para o Gauchão. O presidente Alberto Guerra falou em o grande reforço chegar até o final de janeiro. Faltam dois dias. Dentro do plano que não fui eu que fiz, nem ninguém. Foi o presidente do Grêmio. Ele é que falou. Então esse é o primeiro ponto. Só que os jogos estão seguindo. E quarta a gente já pode começar a montar uma projeção do Grêmio, tá? Marquezim para mim joga Fábio. Fábio é o lateral direito titular. O treino hoje é, já é um jogador com mais confiança. Para mim, o Fábio é o lateral direito titular. Jeromel, Kahneman e Reinaldo. Por que, que eu coloco o Reinaldo? Porque não tem outro. O Cuiabano hoje não participou do treino. Ele estaria mais próximo de se recuperar, mas não participou do trabalho. O Reinaldo, por óbvio, não, não participou porque jogou todo o jogo ontem. E aí jogou então o Wesley Costa. Mas, como o Cuiabá não pode jogar, não sei se o Renato não vai botar mais um jogo. Seria o quarto jogo do Reinaldo. Essa é uma dúvida que eu tenho. Se, o, se ele quiser preservar, são dois jogadores nessa situação. O Reinaldo e o Vijasante. Dois jogadores nessa situação. O Reinaldo tem chance de ser preservado, entrando o Wesley Costa como o lateral, fechando a defesa que começou o jogo hoje. No meio campo, como eu disse, a dúvida do Vijacente, por quê? Porque jogou os três jogos inteiros. E foi bem o Vijacente ontem, inclusive participando de gol. Jogaria o Dodi, que jogou uma vez só. E do lado dele o PP. O PP. Então, essa é uma situação que pode acontecer. O PP que saiu ontem, né? E jogando isso aí sim, Galdino, Cristaldo, Soteudo e André ou JP Galvão. Acho que o André pode ser o jogador. Acho que o André pode ser o titular. O time ficaria, portanto, com Marquezin, Fábio Jeromel Kahneman. E Reinaldo no meio-campo, Dodi com o Vigacente descansando para não correr nenhum risco. Dode, PP, Cristaldo, Galdino, Soteldo e André Henrique. Projeção para o jogo contra a equipe do Juventude. Eu vou insistir numa coisa que é, parece chatice, mas é preciso dizer. Este time, que é muito próximo do time titular do Grêmio que tem aí o acréscimo do Vigacente ou não, talvez o Carbajo entre, este time perde para o Inter. E perde sabendo que perde. E isso o Grêmio não pode aceitar. Então é preciso melhorar, seja com reforços, seja com uma evolução do time mesmo. Com novas funções, com novas ideias, com novos nomes. Não me agrada a ideia dessa diminuição que está acontecendo no Grêmio. Isso me preocupa demais. Demais. E nós vamos ter que encarar isso. Não tem outra saída. César, Cidade Dias falando de Grêmio aqui no YouTube.